Nós vamos agora para o masculino, 100 metros peito, Petit Zoom, nascidos em 2007, a 62ª prova da tarde de hoje. Galera do Facebook que estava esperando aí os meninos do peito masculino, é a hora é agora. Os atletas estão chegando para nadar os 100 metros peito masculino, Petit Zoom. Primeira e segunda séries que vão nadar por aqui. Na raia 1, o Gregório Preto, do Cataratas Natação. Na raia 2, o Henrique Soares, do Joinville Natação. Na raia 3, o Gabriel Reis, do Clube Curitibano. Na raia 4, o Yuri Aita, do Santa Mônica. Na raia 5, o Enzo Oliveira, CESP Maringá. Na raia 6, o Gustavo Marcondes, da Ativa Esporte Total. E na raia 7, o Guilherme Esguário, do Círculo Militar de São Paulo. Estamos acompanhando a primeira série dos 100 metros peito masculino Petit 1, já na água. Observem a raia 2 lá, ó. Mandando bem. O Henrique Soares. É o parcial do Henrique, 42 e 22. Fez uma filipina boa e longa ali. Aquele movimento embaixo d'água do nado de peito. Vê que ele sai bastante d'água também e afunda bem. A regra permite que ele afunde. Pode quase mergulhar após cada abraçada. Vencendo com facilidade aí. Verdade, muito na frente. De repente morder uma medalhinha aí, dependendo dos resultados da segunda série, que é mais forte. Henrique Granza Soares, do Joinville Natação, vai mandando bem aqui nas piscinas do Clube Curitibano. Na primeira série, ele faz uma ótima prova, chegou em primeiro. Olha, o tempo dele foi 1:30 mais ou menos, em volta de 1:30. Vamos aguardar os resultados dessa segunda série, que é mais forte. E os tempos oficiais, mas um atleta com chances aí de estar entre os 5 melhores. A segunda série temos a raia 0, o Bernardo Schoenberg, do Grêmio Náutico União. Na raia 1, o Pedro Verreal, do APAN Concórdia. Na raia 2, o Arthur Silva, do CT 1º de Julho. Na raia 3, o Davi Dias Mampituba Criciúma. Na raia 4, o Bernardo Machado, da APAN Blue. Na raia 5, Gabriel Rosa, do Grêmio Náutico União. Na raia 6, o Francisco Reis, do Clube Curitibano. Na raia 7, o Theo Cavalheiro, do São Bento. Na raia 8, o Leonardo Zanata, do CT 1º de Julho. Na raia 9, o Miguel Cristofolini, do São Bento. Na prova anterior aí, o Roger Kuntz disse que o Henrique Granza iria levar essa. E levou mesmo, né? O Henrique que venceu a prova anterior. O Pedro aqui estava na torcida pelo Matheus. A Luciana, vai Fran, estamos torcendo por você. O Antônio estava na torcida pelo Yuri. E a Márcia Cardoso na torcida pelo Gregório. Estamos acompanhando a segunda série aí com o Gabriel Bessa Rosa nadando muito bem nessa segunda série dos 100 metros peito masculino. Ele vira junto com o Arthur Silva ali na raia 2. Na série anterior o vencedor nadou por volta ali de 1:30. Comparar esses tempos finais aqui. O Gabriel Bessa Rosa, do Clube Náutico União, vai nadando na frente. O 1:30 vai ser competitivo nessa prova aqui, hein? A gente está no 25 ali. Então 1:30 vai ganhar, eu acho. O melhor aqui, ó, 1:32. Foi o Gabriel na raia 5. Então, teoricamente, a gente aguarda aí para confirmar. Mas o vencedor pode ter vindo da série anterior. É, isso é uma coisa... O Henrique Soares. O Henrique Soares. 29, então tá batido o martelo aí. Tá brigando. Vence o atleta que nadou na primeira série.
Nós estamos acompanhando ali no pódio a terceira colocada, a Thaís da Silva, do Clube 12, medalha de bronze, ela que fez 47,82 nos 50 metros costas feminino mirim 1. A medalha de prata para Fabiana Dalazen, da Gustavo Borges, com 47,03. E a primeira colocada, a medalha de ouro, Carmen Camilo, do São Bento, com 43,94. Agora a gente vai acompanhar a próxima entrega de premiação, que é do Mirim 2. Mirim 2, 50 metros, costas, feminino. Nicole Osternack, do Clube Curitibano, medalha de bronze com 41,53. Medalha de prata para Manuela Quint, do Complexo Aquático, com 39,38. E a medalha de ouro para Maria Eduarda Krupax, do São Bento, com o tempo de 39,13, 50 metros, costas, feminino, mirim 2. Vamos à entrega da premiação do Mirim 1. Agora os atletas que estão subindo no pódio, medalha de bronze para Nicolas Pereira, do São Bento, ele que fez no tempo de 43,98. O segundo colocado, medalha de prata, Luiz Felipe Paes Feres, do Curitibano, com o tempo de 48,2. E a medalha de ouro para o Caetano Grams, do Joinville Natação, com o tempo de 40,63.